Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Uma ponte aqui na área, mano, chegando pra trazer mais um vídeo de localizações diárias do evento dos traficantes, moçada. Então já vai deixando aquele likezão aí pra curtir o vídeo, beleza? Não vou trazer mais em forma de story, galera, vou estar trazendo em forma de vídeo mesmo, mas vão ser uns vídeos mais curtos, mas em forma de vídeo, beleza? Então por isso que é fundamental que você se inscreva pra você não perder o próximo vídeo, belezinha? Primeira localização, galera, tá aqui nesse pontozinho aqui onde fica um jet skis, tá? Bem aqui nesse local aqui, ó. Tá, aqui é a primeira localização. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês onde é que está certinho, beleza? Beleza, galerinha, já estamos aqui. É este local aqui que está a primeira localização, tá? Ou a segunda, a terceira, dependendo da ordem que você fizer. Basta você vir aqui e aqui está o primeiro traficante, beleza? E aqui você vai estar podendo vender seus itens, tá? No caso, eu já fiz umas pré-vendas aqui. Faltou somente vender esse último item aqui. E aí, quando você vende, o ícone dele muda de cor, beleza? Então, esse é o primeiro. E vamos agora para a segunda localização. Já a segunda localização, galera, tá aqui nesse outro mercado aqui, nesse outro lanche aqui de beira de estrada, beleza? Tá abrindo aqui o mapa mostrando aqui pra vocês, ó, bem aqui, perto de Paleto aqui, tá em Mount Shield, tá? Ele tá aqui atrás, só você chegar aqui, ó, junto dele aqui, ó, tá aqui ele aqui, ó, e você vai fazer sua venda aí dos seus produtozinhos. Assim como eu disse no outro lá, eu já fiz umas pré-vendas aí de alguns itens, faltava só algumas coisas, e aí eu resolvi trazer a localização pra vocês, beleza? E vamos agora pra última localização, belezinha? Beleza, galerinha, estamos aqui no local já da última localização. O traficantezinho vai estar aqui nesse posto, tá? Nesse posto aqui, deixa eu abrir aqui pra vocês visualizarem. Aqui no mapa, você vem aqui, ó, nesse canto aqui, tá? Nas montanhas Tatavian, ele vai estar aqui nessa casinha aqui, ó, da frente, mano. Aqui, ó, escondidinho bem aqui. Não é bem escondido, depende de onde você vier. Ele vai estar aqui, ó. Esse aqui é o último traficante, beleza? E aí você vai vender seus produtos também pra ele. Ele vai estar ganhando uma graninha básica aí todos os dias, né? Durante 10 dias você fazendo aí essa venda aí, você vai estar ganhando aí um trocado bem bacana e desbloqueando os itens legais, beleza? Então esse é o vídeo, galerinha. Já vai deixando o like. E pra quem ficou até o final, mano, a localização da Ganvan, mano, vou estar mostrando pra vocês onde que ela tá localizada agora. A Ganvan tá localizada ali, mano, bem aqui atrás dessa madeireira. Na data de hoje, tá, dia 5 de março, você vai estar localizando a Ganvan ali, ó, lá está ela. E ali você pode estar comprando aí as suas armas com preço bem mais em conta do que nas próprias lojas da Munition. Também como colete, né, às vezes o colete que você quer comprar, ó, aqui ele é bem mais barato, é 400, tá? E aqui você compra colete, compra também as armas especiais que estão aqui disponíveis hoje, como arauto infernal, fuzil de precisão, canhão elétrico, metralhador de combate, escopeta automática, machete, fuzil pesado, taco de beisebol, faca, beleza? E as armas arremessáveis, né? Você pode comprar tudo aqui com esse tiozinho careca aí, beleza? Então é isso, moçada. Agora sim, deixa o likezão pra fortalecer. Tamo junto, é nóis. E se você curtiu o vídeo, mano, se inscreve e ativa a notificação, beleza? Valeu, fui!